Ele foi virar mesmo, tipo assim, real, oficial, quando eu vi caramba, vender o produto dos outros é legal, só que vender um produto com você sendo o dono dele é muito melhor, tá ligado? E aí, eu conheci o mercado de coprodução, que é basicamente você encontrar uma pessoa que tem know-how no nicho, por exemplo, Sim. uma manicure, por exemplo, uma cabeleireira, desenvolver um produto com ela e ser sócio dela. Então, você não está simplesmente vendendo um produto, você está sendo sócio de uma pessoa que tem um ativo sólido, que no caso é a imagem dela. Diferente de você simplesmente fazer oferta direta Onde sua oferta pode saturar e você parar de vender do dia a noite Tendo uma pessoa por trás das câmeras Aquela pessoa, se um dia ela parar de vender É porque ela se tornou pouco relevante Então o que você tem que fazer? Tornar ela relevante de novo Ou então, por exemplo Se ela parar de vender um produto Beleza, ela pode criar outro Ela continua tendo audiência Ela continua tendo imagem Ela continua tendo credibilidade Que é uma coisa que me traz muita atratividade Dentro do mercado de coprodução De lançamentos de outras pessoas Porque não é um negócio que você está faturando muito E às vezes você para de vender da noite pro dia Como outros mercados É um mercado onde você está literalmente Exponencializando dia após dia Dia após dias, que é, querendo ou não, algo que chamou bastante minha atenção. E aí, com 15 anos de idade, eu peguei o meu primeiro projeto de coprodução. Fiz uma lista durante um mês assistindo no YouTube, né? Caçando pessoas de vários nichos. E tinham, deu mais ou menos umas 50 pessoas. Eu lembro que dois ou três me responderam. Desses dois ou três que me responderam, o que deu andamento na conversa foi só um. Marquei uma reunião com ele e fechei o primeiro projeto. Esse cara ele tinha, um, ele tinha um canal que falava de defesa pessoal, tá ligado? E aí, a gente criou um curso. No caso, ele criou o um curso, né? Que era um curso de defesa pessoal é, urbana. Uhum. E aí, a gente fez o primeiro lançamento, que é inclusive uma estratégia né, muito conhecida hoje, que é uma estratégia onde você faz um lançamento através de grupos de WhatsApp. E é onde, que é onde você basicamente roda tráfego, falando que vai ter uma oferta de algum tipo de treinamento. No final, você simplesmente coloca uma oferta dentro do grupo, né, depois de fazer uma antecipação e vende bastante. Essa é uma estratégia que não é muito boa para iniciantes, porque se você não tiver um produto validado, você tende a não vender muito. Na época, eu fiz, só que era um mercado completamente diferente do que é hoje, onde tinha muito menos pessoas vendendo Sim. produtos. E acabou que até teve um acontecimento bem marcante, que foi tipo assim, eu lembro que eu tava deitado com meus pais e eles estavam falando alguma coisa de nota recuperação não lembro exatamente o que era e eles lá viraram e falaram assim ah essas notas eu falei pessoal não quero ficar me importando com isso agora minha prioridade está sendo outra inclusive na semana que vem vou faturar seis mil reais vou ganhar seis mil reais aí eles tá de brincadeira né para que seja isso seis mil reais em uma semana o que, que você está fazendo aí? Aí eu falei: não, eu peguei um projeto de um cara, ele coloca a cara, eu desenvolvi a estratégia de lançamento dele, a gente vai botar o curso dele para vender. E ficou por isso mesmo. Uhum. Chegou na outra semana e eu não faturei os 6 mil, 6 mil reais. A gente chegou a beirar os 50 mil reais de faturamento. Tá ligado? Então, tipo assim, porra, mudou minha vida. De fato, mudou minha vida. Porque até então, eu tava simplesmente um cara que tinha um resultadoinho aqui ou ali. Ali, eu já tinha, tipo assim, bolado, botado uma bolada para dentro. Então, eu falei assim, mano, mudou minha vida. Comecei a gastar dinheiro com skin de CS, comecei a gastar dinheiro com coisa de computador, tá ligado? Que era o que eu gostava na época. Às vezes, a sair, dar um rolê melhor, comprar umas roupas. Então, para mim, assim, foi muito divisor de águas esse primeiro lançamento. Que depois, inclusive, virou um projeto. Que depois veio me dar, tipo assim, é, papo de a gente vender, tipo assim, mil, dois mil reais por dia com tranquilidade. Que era já uma, um, algo que eu já tinha com consistência há algum tempo, só que durou um período de tempo muito curto. Até por essas questões das ofertas com é, tráfego direto saturarem muito rápido. Até mesmo naquela época e hoje ainda mais. Então a gente... Don't leave me alone.